É preciso ir fundo neste fim de mundo que é a alma humana. Ainda que entre um penhasco e outro, nos abismos o olho rápido e roto, meio garra e sabre de suçuarana. E a única saída sejam as garras do Jaracuçu, banhadas desde a raiz na prata do veneno. É preciso ir fundo dessa intrincada membrana. Ainda que entre um abismo e outro, nos devore a sanha, cega e assassina da suçuarana, que dorme felina, feito guiso e fel de cascavel sob a alma humana.